taca fogo. Hoje, depois da pipoca da Ivete. Não tô entendendo. Minha família tá lá dentro. Escutem, eu tenho que chegar até eles. The Rock vai correr um alto risco para salvar todos que ele ama. Vou encontrar vocês. Esperem que eu tô chegando. Arranha-céu. Coragem sem limite. Em Campeões de Bilheteria.